Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Bem-vindos à nossa aula de Geografia, aula do sexto ano. Estamos na aula de número 16. Eu sou a professora Flaviane e não deixem de ter em mãos os materiais para vocês irem anotando ao longo da nossa aula, o que vai ajudá-los a responder as atividades depois. Vamos começar? Hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre o nosso estado ali, Santa Catarina e as atividades econômicas. Qual é o nosso objetivo? É especificar as atividades econômicas que fazem parte aqui do estado de Santa Catarina. O que que a gente produz? Quais atividades? Quais os ramos de atividade econômica que o estado tem que faz com que a nossa economia gire? Vamos descobrir. A economia catarinense ela é bastante diversificada. Está organizada em polos, né, principalmente em polos, que estão distribuídos por diferentes regiões do estado. Então, cada região é um polo de algum segmento, de alguma produção. A diversidade dos climas, né, aqui dentro do nosso estado, as nossas paisagens, os relevos, tudo isso estimula o desenvolvimento de atividades diferenciadas, né, desde a agricultura até o turismo. O PIB aqui do estado cresceu 3,95% em 2017, atingindo 277 bilhões. Né, a essa época ali foi o sexto maior PIB do país, sendo que o per capita aqui do Brasil, né, no valor de 39.592, era o quarto, né, em relação ao país todo. Segundo a Secretaria do Estado de Desenvolvimento de Santa Catarina, é o segundo estado mais competitivo do país. O que isso significa? Que é um estado dinâmico. Então, a gente tem vários setores, vários segmentos aqui de atividades. Isso faz com que seja um estado competitivo. A gente tem o setor industrial. O setor industrial atua principalmente na produção têxtil, cerâmica e de metal mecânica. Na agroindústria, as duas maiores empresas de alimento do Brasil são nativas de Santa Catarina, a Sadia e a Perdigão, que formam a BR Food. Além dessas empresas, existem outras que se destacam em diferentes modalidades, como a WEG, né, a Consul e a Brastemp dentro do setor de eletrodomésticos. A WEG, né, compressores e motores, e a Consul e a Brastemp nos eletrodomésticos. Então, a nossa indústria ela é bem diversificada. A gente também tem o ramo do extrativismo. Nesse ramo de atividade, se destaca a extração de madeiras, né, retirada das matas de araucária, além da obtenção das ervas, né, da erva mate e a produção de papel e celulose. Na extração mineral, existem reservas de carvão, fluorita, sílex, além de jazidas, né, de quartzo, argila cerâmica, bruxita, pedras semipreciosas, petróleo e gás natural. Então, tudo isso é extraído da natureza aqui no nosso estado. O setor de agricultura. Na agricultura, o estado ocupa um lugar de destaque na produção de milho, soja, fumo, mandioca, feijão, arroz, banana, batata, além de grande produtor de alho, cebola, tomate, trigo, maçã, uva, aveia, cevada. Aí vocês conseguem ver lá aquela questão de ser um estado competitivo. Olha a diversidade que a gente tem em todos os setores. A gente tem o setor pecuário também, criação de animais comerciais, né? Se destaca na produção de bovinos, suínos e aves, principalmente lá no oeste do estado. A questão da pesca também é bem forte aqui no estado. É considerada uma atividade de extração animal. Em Santa Catarina, essa fonte de renda representa um importante papel no panorama econômico. O litoral é um dos maiores produtores de pescados e crustáceos do Brasil. Então, às vezes a gente não pensa muito nisso, como a gente está numa região extremamente industrial, a gente não lembra de outros setores também. Então, é isso com que faz com que a nossa economia seja dinâmica e competitiva. A gente tem o setor do turismo, né? A imensa quantidade de paisagens e atrativos naturais promove de forma extremamente significativa o desenvolvimento do turismo no estado. Além de oferecer ao visitante a oportunidade de conhecer a arquitetura e os costumes herdados dos imigrantes que aqui chegaram, né, há muito tempo atrás. Então, o turismo
ele é desenvolvido no estado inteiro, o ano inteiro. Então, a gente tem desde o nosso litoral, né, que tem aí turistas o ano todo, até ali a questão da serra, que agora é no inverno, né, no inverno é mais intenso. Então, o estado todo, o ano inteiro, oferece atrativos turísticos, além das festas que a gente tem também ocorrendo durante o ano todo. Então, aqui a gente tem alguns gráficos aqui que mostram essa questão de rendimento aqui, ó. Taxa de crescimento do PIB. Então, aqui o de Santa Catarina, ó. Santa Catarina é o verdinho mais escuro e o do Brasil é essa linha aqui, ó. Então, em relação... Aqui nesses 2 anos a gente teve uma queda, mas já uma recuperação do PIB. Aqui o PIB também em bilhões, né? O ano base de 2010, o nosso PIB só cresceu, ó. Aqui 2018 é um valor estimado, porque a época desse estudo aqui ainda não havia se fechado, tá? Foi o último estudo feito, então ainda não havia se completado o ciclo aqui, então 2018 e 2019 ficou estimado. Então, ficou estimado em um aumento de PIB. Por setor, ó, o setor de serviços é o que mais gera renda aqui, agropecuária, depois a indústria e então o setor de serviços, que é o maior que a gente tem no estado. Agora, lembra que a gente no começo a gente falou sobre os polos econômicos, que o estado é dividido em polos? Então, vamos conhecer quais são esses polos. A gente já falou de cada um dos tipos, né, de setores que a gente tem presentes, agora vamos descobrir onde cada um deles está nos polos aqui do estado. A Grande Florianópolis se destaca nos setores de tecnologia, turismo, serviço e construção civil. Então, Grande Florianópolis, o setor litorâneo. O norte é o polo tecnológico, moveleiro e metal mecânico, que é o polo que nós aqui em São Bento estamos inseridos. O oeste concentra atividade de produção alimentar em móveis também. O Planalto Serrano tem indústria de papel, celulose e madeira. O sul se destaca pelos segmentos de vestuário, plástico, carbonífero e cerâmico. Então, tem jazidas de carvão e de barro cerâmico. No Vale do Itajaí, predomina a indústria têxtil e de vestuário, a indústria naval e de tecnologia. Vocês sabiam que são produzidos iates, são produzidos questões navais aqui no estado? A gente também tem esse tipo de indústria. Então, aqui é os polos, ó. O polo norte e nordeste aqui, né, a gente conta junto aqui, região norte, norte e nordeste junto, eletrometal mecânico e moveleiro aqui. Então, a gente tem esse tipo de atividade. O Vale do Itajaí aqui, o polo têxtil. A Grande Florianópolis, um polo tecnológico e turístico, né, principalmente. O sul, cerâmico e de carvão, que a gente viu também tem alguma questão de têxtil aqui. O Planalto Serrano, celulose e papel. Aqui o meio-oeste é o polo agroindustrial. E aqui o oeste também é um polo agroindustrial. Então, toda essa região aqui, ela é agroindustrial. Então, esses são os polos dentro do nosso estado, ok? Aqui a gente tem valores também, ó. Principais produtos exportados por ano em Santa Catarina, tá? Então, o que que a gente exporta principalmente? Carne suína. Carnes aqui em geral, soja, madeira e tabaco. A Santa Catarina, a questão aqui de carne suína e carne de aves, a gente exporta para países, por exemplo, países islâmicos, eles não consomem carne suína. E eles têm que ter um tipo de abatimento das aves aqui que eles consomem específico, que tem que ser virado para Meca, tem um período certo, então Santa Catarina... Ela se licenciou, ela se adaptou para que ela pudesse fazer esse abate conforme esses países eles pedem. Então, por isso que a gente tem aqui uma exportação de carne de aves bem grande. E carne suína também para os demais países, né? A questão aqui, principais destinos das exportações, ó. A China, que consome bastante carne suína, os Estados Unidos, Argentina, México e Chile. Esses são os principais locais para quais nós, né, a nossa indústria catarinense, ela exporta. Então é isso, gente. Vocês conheceram um pouco sobre essa diversidade que a gente tem produtiva aqui dentro do nosso estado, os setores que produzem, que são todos, né? Por que que a nossa economia é tão dinâmica e competitiva? Não deixem de revisar aqui nessas aulas para que vocês possam fazer as atividades.
E nós nos vemos na nossa próxima aula. Tchau, tchau!